minha Tatiana, que é batalhadora, e a minha mãe, que vai ter a formiguinha e a neve. Enquanto eu não tive uma produção, Felipe, eu, Tatiana, Raiane, Raquel, Lívia, Everton, Edson, Vitor, Marcos Benito, e tal. Formiguinha para lutar para o trabalho diário. E aí eu vou tirar um garoto no movimento quando o troco de neve saiu e entregou seu pra mim. Assim, por exemplo, que não podia lembrar da neve e iria assim no meio de todo o frio, voltou-se para o sol e disse: ó sol, tu que és tão forte e derrete a neve, estende o meu pezinho. E o sol, indiferente, não voltou para mim. Mais forte do que eu, é o mundo que estava. Olha aqui, então, para o mundo, a própria formiguinha se explicou. Ó mundo, tu que és tão forte, que tapas o sol, que derrete a neve, que estrange meu pezinho. E o mundo, que nada vê e muito pouco fala, respondeu a pena. Mais forte do que eu, é o gato que me corre. Você disse então para um latim que passava apressado, a própria formiguinha se explicou. Ó rato, tu que és tão forte, que olha o mundo, que tapa o sol, que derrete a neve, que estende o meu pezinho. E o rato, que também é um mundo do frio, que ficou de longe. Mais forte do que eu, é o gatinho. Voltando então para o gatinho, o gatinho, a própria formiguinha, e que ficou. Ó gato, tu que és tão forte, que olha o rato, que olha o mundo, que tapa o sol, que derrete a neve, que estende meu pezinho. E o gato, sempre teve fogo, disse em boca de mim. Mais forte do que eu, é o fogo que me persegue. Assim que chorando, apareceu o guia e pediu ao sol. Ó sol, tu que és tão forte, que derrete o gato, que come o rato, que olha o mundo, que tapa o sol, que derrete a neve, que esprende meu pezinho. E o trono, que eu também atrás do gato, respondeu a prenda. Mais forte do que eu, é o homem que me dá. Voltando a sentar para o homem, a própria formiguinha se explicou. Ó homem, que é tão forte, que bate no chão, que persegue o gato, que come o rato, que come o mundo, que tapa o sol, que derrete a neve, que estende meu pezinho. E o homem, sempre preocupado com seu trabalho, respondeu a pena. Mais forte do que eu, é a morte que me mata. Olhando então para a morte, a própria formiguinha se explicou. Ó morte, tu que és tão forte, que mata o homem, que bate no chão, que persegue o gato, que come o rato, que roe o mundo, que tapa o sol, que derrete a neve, que prende meu pezinho. E a morte, impassível, respondeu. Mais forte do que eu, é Deus que me protege. Quase morrendo, joelha pelo frio, a própria formiguinha rendeu baixinho. Ó Deus, tu que és tão forte, que governa a morte, que mata o homem, que bate no chão, que percebe os dados, que corre o fato, que corre o mundo, que tapa o sol, que derrete a neve, que estreia o meu pezinho. E Deus, então, que houve todas as provas, terminou, entendeu a mão por cima do sol e arrumou-se de volta à primavera. Venha a primavera. Entendo, aquela pobre formiguinha, quase morta, chamada pelo frio, tomou até um lançamento de avião e voou para o primeiro encampado, onde não há inverno, onde só brilha sempre e onde só brilha sempre o cabacinho de sempre.